adorei esse pedaço aqui, rapaziada. Esse pedaço aqui é foda. Tipo assim, o trânsito aqui é horrível. Péssimo. Doideira, mineradora. Os caminhãozinhos pequenininhos lá embaixo trabalhando. Galera, o que quebra as pernas do rolê na Serra do Cipó é passar por Lagoa Santa. O trânsito aqui é péssimo. É difícil ultrapassar os carros. Até que hoje não tá tão cheio, mas o bagulho aqui é louco, filho. Gerinho já sumiu na frente aí com os caras aí. O bagulho é louco. Rolê em Lagoa Santa. Economizando bateria aqui, porque não vai ter como parar pra trocar bateria. Então eu tô gravando só as partes boas. Só liguei a câmera aqui pra mostrar pra vocês aqui que trânsito horroroso da Lagoa Santa. Não? Você tá doido? Daqui a pouco a gente volta. Agora começou a melhorar um pouco. Thank you.
Ó, esse radar aqui é novo, hein? Radar aqui não tinha não, hein? É isso mesmo, produção? Fica de olho aqui que eu não sei onde que tem não. Mil anos que eu não venho aqui. Ó o radar, ó. Mais radarzinho. Passei a 51. Falou que eu passei a 49. Grupinho aí, naquele pique. Muito quebra-mola, viu? Ó, o campinho pela ordem.
Caramba! Fellas. A última vez que eu fui na Serra do Cipó foi com a Lud, na Cachoeira Véu da Noiva. Oh, cachoeira bonita, viu, mano? Cê é louco. Caramba, a bateria quase tá acabando, mano. Tá bonito hoje, tá gostoso. Ficou mesmo até quebrar a mola, mano. Eu não vejo passar diretão. Acelerar num lugar que você não conhece é foda. Rodazinho de 60. Não tinha tanto de rodar aqui não, viu? Isso é novo. Vontade que eu tô de fazer um track day, viu? Nossa, você tá doido. Próximo que tiver curvilha, eu vou, hein?
Por isso que é sempre bom ter um freio bom, mano. Porque se não tiver, meu amigo, do quebra-mola, misericórdia. É um atrás do outro. E quebra-mola quebra as pernas, viu? Ó, aqui era doido pra colocar um 299, hein? É louco.